Estava falando do Retira Loja. É, para o pessoal estar ativo, para o pessoal entrar e aderir na configuração ali, se eu aderir, se eu estou podendo atender, minha loja está aberta, eu vou poder deixar aberta a retirada. Uma pergunta que surgiu até legal, o pessoal falou assim, não, no Retira Loja eu tenho que ter uma loja física efetivamente, ou se eu disponibilizo um ponto de retirada dentro da minha empresa, eu posso ativar? Então vamos lá. O PEG na loja, que é o que a gente chama de... O Retira na loja igual a PEG na loja, para o seller, né? É assim que a gente diz. Então, o PEG na loja, para quem está habilitado para funcionar no entrega na vizinhança, para quem está, vamos lá assim, lá no portal, se está aparecendo para você que você pode aderir ao entrega na vizinhança, você também pode aderir em autosserviço ao PEG na loja, tá? Só que eles são modalidades diferentes, né? Um, o cliente vai até a sua loja retirar, e o outro, você vai expedir da sua loja para o cliente. O que que hoje está acontecendo com essas duas modalidades? Como você falou, a gente ativou em autosserviço, que é exatamente isso, a pessoa poder contratar. O PEG na loja, a gente está tendo um cuidado um pouco maior na liberação para aparecer para o cliente final, exatamente porque a gente está num momento que muitas lojas estão fechadas. Então, a gente está só fazendo uma avaliação mais criteriosa para fazer a liberação do PEG na loja. O entrega na vizinhança, que é você expedir da sua loja, esse a gente está fazendo uma liberação muito mais rápida, porque está funcionando, né? Você expedir da sua loja, independente se ela estiver aberta ou não, você pode fazer isso. O PEG na loja, você ter uma loja ou não ter uma loja. Qual que é o único detalhe que a gente está estudando aqui é o ser uma. Se você for uma casa, por exemplo, e não for uma loja, é uma coisa. O detalhe é se você for um CD. Um centro de distribuição, ele não tem a entrada liberada de pessoas, assim como se tem numa loja, ou se você for uma casa que não tem não tem vitrine ali, né? Então, a gente só tem... o desafio desse modelo é exatamente isso. O cliente, ele não vai poder... Por exemplo, se a gente, lojas americanas, fizesse o PEG na loja e a gente colocasse o nosso CD lá de Itapevi para ser o lugar de retirada. A entrada nesse local não é liberada para todo mundo. Então, é só isso que tem que tomar cuidado. Inclusive, se você for um seller que vai fazer, vai ativar o PEG na loja e for ativar o seu centro de distribuição, tem que tomar cuidado com isso. Porque não é tão simples a retirada quanto é numa loja física. Show. Pessoal, é sempre pensar se você vai poder aceitar alguém dentro da sua empresa. Esse é um ponto que a gente sempre bate aí pro pessoal que vende antigo e fala, pô, eu tenho a opção de ativar a retirada, dependendo do canal de venda. Mas aí eu sempre coloco, você está preparado para a retirada? É até uma autoanálise. A gente fez isso uma época na nossa operação de cosmético e a gente, com os testes, resolveu tirar. Porque acabava sendo um momento que, tipo assim, entrava a mulher numa sala cheia de cosmético e ela ficava 2 horas e meia para buscar. É uma outra venda diferente que na loja física o pessoal está muito mais acostumado a receber. Ah, a senhora quer um chazinho? Tem o Otávio da Mix Macro que tem o chá de gengibre mais famoso da Zona Sul lá. Ele oferece o chazinho de gengibre dele, uma bolachinha. Então, esse tipo de ponderação é importante para o nosso lado como seller, até porque, como a gente falou, para o B2W poder dar escala, vocês vão ver falando pra e pro que eu estou me acostumando, tá? Porque quando é B2W digital, é a B2W digital. E quando é o B2W Marketplace, é o B2W Marketplace. Então, tá, isso ainda está meio nebuloso na minha cabeça, ainda está meio maluco, mas a gente vai saindo disso. Mas é só para eles poderem dar escala, eles também vão ter que ir sentindo se o vendedor consegue ter essa noção e essa responsabilidade na ativação. Então é muito importante que a gente tenha essa consciência, tá? Qualquer coisa que a gente vai falar agora, se estiver disponível para você ativar, pô, a gente vai falar de entrega na vizinhança. Você tem que entender, eu vou cumprir? Ah, a gente vai falar de entrega com AmiFlash, eu vou cumprir? Então é sempre bom a gente ir pensando nisso, tá? Dando sequência aqui, Mai. Pode falar. Tem gente que coloca prédio comercial, gente. Tem que tomar cuidado com isso também, tem andar, né? Então é realmente... Não é tão simples. Você vai conseguir fazer isso? Você consegue receber alguém no seu ambiente físico para fazer isso? Exatamente o que você falou. Sim. E vamos pensar sempre na experiência, né? O cara tem que chegar do outro lado. Imagina ele ter que dar o RG, o CPF, subir... Esperar 15, 20 minutos até alguém descer e entregar. Então, temos que tomar cuidado
nesse ponto aí sempre com o Retira e avaliar certinho. Se para a loja física, meu, compensa com certeza. A gente tem o Douglas que já estava usando, que é esqueci o nome. Mas ele tem uma loja física de construção. Cara, eu acho que é alguma coisa toneleiro. Mas ele tá em São Paulo, então ele já fazia. Ele falou, é legal, eu trago um movimento diferente, eu trago uma oportunidade de venda e tal. Mas avaliem com bastante carinho.